what you need if you need to feel a boss. I'm in the habit, stay tame and make it love. Yo, né? Boas, pessoal. Aqui fala também, estamos com mais um vídeo. Pois é, pessoal, estamos com mais um vídeo. E este é o último vídeo deste. Pois é, pessoal. A priori, pelo menos, que eu estou aqui para falar de mais um site. Antes de mais nada, quero-vos pedir desculpa a todos pelas minhas olheiras. Meus olhos, eu não dormi quase nada. Dormi para aí 5 horas. E pronto, estou todo fodido hoje. Já estou todo fodido normalmente, mas hoje estou mais um bocadinho. Basicamente, eu estou aqui para falar de outro site, pessoal. De outro site que também tem a ver com CSGO, mas que não tem nada a ver com o outro vídeo anterior. Porquê? Porque eu postei um link no meu Facebook, pessoal, e vocês pediram. Ele também te faz um vídeo a explicar, não estou a perceber nada como é que isso funciona, faz um vídeo a explicar. O outro site, CSGO Reactor, pessoal, a partir de agora é parceiro do canal. Grande obrigado a todos vocês que foram pelo meu link, ajudaram bastante para poder ter esta parceria e vou poder futuramente, provavelmente, fazer alguns giveaways em parceria com o CSGO Reactor, o que é épico. Mas agora vamos falar da cena deste vídeo, pessoal. Eu estou a falar agora da Zen Gaming, não sei se vocês conhecem. Muitos de vocês disseram ontem no post do link que eu fiz que tinha conhecido aquilo pelo Ben. É mentira. Aparentemente o Ben tem parceria com eles, acho eu, uma cena assim qualquer. Ou já conhecia o site, não sei se tem parceria ou se já conhecia o site. Basicamente consiste o quê? Consiste em que vocês fazem jogos normais, como quem joga CS normal, e conseguem ganhar skins, ou seja, de 12 em 12 horas, acho que são 12 em 12 horas, está uma nova skin boa para giveaway. E à medida que vocês fazem pelo menos 5 jogos nessas últimas 12 horas, que é simples, se vocês estiverem em casa, 5 jogos é fácil de fazer, vocês ficam logo automaticamente habilitados. Porquê que eu fiz um vídeo deste site, pessoal? Porque bastantes de vocês dizem, ah, ultimamente vais ficar rico. Eu digo desde já, para vocês depois não começarem a gente a escafiar nos comentários, cada pessoa que clicar aí pelo meu link vai-me dar 50 coins no site, que depois dá para comprar armas, cada pessoa clicar para o meu link. Se vocês acham que eu estou a ser chulo com isso e não querem ajudar, pessoal, escrevam um Zen Gaming no Google e vão lá ver se ir pelo link. Eu acho que não é nada especial, se fossem vocês a mostrar este site fariam igual, deixavam no mesmo o vosso referral, acho eu que é justo. Mas pronto, eu não estou a querer enriquecer a vossa pala, e se eu enriquecesse, se eu ganhasse 10 aquamarines, 20 aquamarines, óbvio que eu não ia ficar com todos e oferecer algumas, mas pronto. Há pessoas que se picam com essas coisas e eu só estou a querer esclarecer isto. Agora vamos passar ali para o PC para depois explicar mais ou menos como é que funciona aquilo, mediante aquilo que eu sei que me disseram. E eu estou lá baluno no site, pessoal, simplesmente achei uma cena épica vocês jogarem e estarem habilitados a ganhar armas. Portanto, eu vou-vos mostrar aqui e explicar mediante o que eu sei. E bem, pessoal, estamos aqui no site da Zen Gaming. Pessoal, antes de mais nada, quero pedir a todos vocês para deixarem o vosso like para partilhar com as outras pessoas. E se vocês acharem que este vídeo é interessante, também mandem para os vossos amigos que jogam CS, para eles ficarem a perceber. Eu vou tentar explicar a melhor maneira que eu sei. Como eu vos disse, eu nunca sequer joguei um competitivo por aqui, mas eu vou explicar segundo o que alguns de vocês me explicaram. Quem me deu a conhecer o site, que foi uma pessoa que postou no CSGO Portugal. Não sei se vocês conhecem, é uma página comunitária, não sei se chama exatamente CSGO Portugal, mas é uma cena assim, tem 17 mil membros, que foi a partir de lá que eu vi. Pronto, basicamente o que é que o site tem? O site tem um sistema de levels que vocês podem ver, adquirem um rank a level 20 e cada jogo que fazem basicamente ganham tipo uma experiência, estão a ver? Vocês podem startar logo aqui, start your first match aqui, ou podem escolher aqui. O site tem coisas que vão ser implementadas em breve, que é o competitivo 5v5, ou seja, vocês vão jogar já com 5 primeiros, assim que eu acho. Ou não sei como é que é isto, e tu... Ah, esquece isso. Isto deve ser 1 contra 1, pessoal. Uma cena 1 contra 1. Presumo eu que seja. E isto depois vai vir 5v5, 4v4, 3v3 e 2v2. Quando isto estiver tudo concluído, vai ser épico, pessoal. Até vou gravar vídeos aqui, de certeza, porque jogar 2v2 competitivo é muito fixe. E dá para fazer uma série aqui, por exemplo, jogar eu e tu, eu e o Nate, eu e a minha namorada. Dá para jogar aqui bastante... Dá para fazer uma série bastante fixe. Mas pronto, falando do que interessa, que é o que vocês querem saber, que é armas, estão a ver? Skins e cenas. Basicamente vocês têm aqui 15 horas, afinal não é 12 horas, deve ser 24 horas, cada 24 horas há uma nova skin. Que basta vocês jogarem 5 jogos e estão habilitados. Neste momento a skin que está aqui não é grande coisa, pessoal, não é grande coisa. É uma Elite Build, uma P90 Elite Build. É fixe, eu gosto, acho que é uma arma bonita, mas não é uma arma muito valiosa. Se vocês vêm para aqui para a espera de ficar ricos, agora, hoje, se calhar não é a melhor altura, porque a arma não é muito valiosa. Eu estou a gravar vídeo exatamente hoje, é terça-feira, exatamente, e vim estar a ser terça-feira da manhã. Espero eu, se não queimar o computador. Depois você tem aqui a leaderboard, que eu não sei o que é que funciona, mas provavelmente isto deve resetar... Daily winners and reset in 7 horas, ok. Isto também tem uma win diária. Eu não sei o que é que se ganha, sinceramente. Aqui não vou estar a inventar para não me estar a enganar.
Portanto, pronto, Daily Winner deve-se ganhar alguma coisa, provavelmente. Pois vocês têm aqui as pessoas que vocês podem fazer challenge, como vocês podem ver challenge, e vão logo jogar contra eles, supostamente, o 1-on-1, como eu falei, ainda há bocado me desafiaram, só que eu não fui, como é óbvio. Está a ver? E diz aqui que este ganhou, mostra aqui, se vocês ganharem, provavelmente vai dizer aqui, vocês podem entrar a print e humilhar os vossos amigos. Ok, aqui vai sendo cenas random, estão a ver? Ó. Duel de Baretas Marina, Factory New, Star Trek MP7 Nemesis. Ok, são 3 da tarde, tinha-me de levantar, já estou levantado, se calhar. Não importa. Estão a ver vocês aqui o que é que se passa aqui, acho que não tem muito mais a dizer. Quero dizer outra coisa, isto no futuro, eu vou agora voltar aqui para trás para vocês verem. Isto no futuro vai ter também outros jogos, tipo, aqui nem dá para ver, mas pronto. Quando vocês entrem no referral, vocês vão ver lá, tem CSGO, Dota e LoL. Não dá ainda a parte do Dota e LoL, estão em alpha closed. E basicamente o que é que acontece? Ainda não dá para você... Ainda não dá para vocês jogarem nas... Assim como jogam aqui, tipo One on One, que é provavelmente assim que vai iniciar também os outros, ainda não dá porque está em Closed Beta. Closed Alpha, aliás. Portanto, pronto. Outra coisa que eu vos queria explicar, que é muito fixe, que vocês vão fazer e vão querer todos que eu vos explique, é assim. Vocês também podem ganhar convidando amigos. Convidando amigos, vocês podem conseguir também armas. E é isso que eu vos vou explicar. E vocês vão dizer, Ultimate, estás a ficar em cara só, Paulo. Estou-vos a explicar como é que vocês também podem fazer isso. Portanto, yeah. Vocês, se forem lá, agradeço. Sou-vos sincero, agradeço, cliquem no meu link porque me estão a ajudar, como é óbvio, estão-me a dar 50 pontos, que é assim que funciona aqui mesmo limpinho, a dizer-vos como é que funciona, assim que funciona. E pronto, então, depois também as pessoas que forem para o vosso link vão-vos dar 50 pontos, se vocês assim fizerem. Chegam aqui à parte onde diz Invite Friends, clicam lá, estou-vos a explicar como é que vocês fazem para ganhar pontos. Neste momento vocês ainda não conseguem levantar as armas, porquê? Porque eles estão sem estoque de armas, mas tem muitos subs que já disseram que já levantaram aqui armas, portanto eu confio que é seguro. E também falei aqui com eles no chat, se vocês quiserem falar é só clicarem aqui no ponto de interrogação, tem sempre pessoas para falar com vocês. E basicamente eu falei com eles, eles disseram que esta semana ainda iriam ter armas e eles também postaram uma notícia que eu não sei se consigo vos mostrar. Onde é que está? É isto aqui. Isto é uma notícia, acho eu. Bem, tem esta notícia inteira e tal. You can view the upgrade skins in the invite friends page. Ok, está a dizer que modificaram algumas cenas. Ok, vocês chegam aqui e vocês têm aqui as pessoas que eu já convidei. Eu não convidei esta gente toda, simplesmente vocês só ajudam se fizerem o primeiro jogo. Se experimentarem, é assim que funciona. E também as pessoas vão dar pontos a vocês se fizerem o primeiro jogo. Portanto, se vocês quiserem falar com os vossos amigos, dizem, ei, faz o primeiro jogo e tal. Se me queres ajudar, até podem fazer isso uns para os outros, não sei quem sei o que mais. Não sei muito bem exatamente como é que funciona. Vocês chegam aqui, têm o vosso referral, podem copiar, podem share logo no Facebook, no Twitter, no Reddit, pronto. Tem aqui este referral, que é o meu link, que eu vou, neste caso, deixar aí na descrição, se vocês quiserem partilhar, depois partilhem o vosso com os vossos amigos para conseguir ganhar skins. Tem aqui algumas pessoas que já foram convidadas, tem para aí 100 pessoas, que foi só do post que eu fiz no Facebook e veio logo bastante gente. Como vocês veem aqui, eu tenho 6.950 pontos. O que é bastante bom, e que a confirmar-se, isso já dá para pedir aqui umas armas fixe. Ó, isto agora tem aqui facas, custam 10 mil pontos, bem, 10 mil pontos, 100 mil pontos, as melhores. Seria épico se eu conseguisse, por exemplo, ter uma Star Trek M9 Bayonetta, era épico. Mas pronto, vocês têm aqui, por exemplo, Aquamarine, que é uma arma muito boa, que esta arma já existia ontem, mas é verdade, isto é novo aqui, estas facas, estas Huntsman e Flip, Slaughter, isto é novo, não existia antes. Esta arma, para quem não sabe, é a minha arma favorita, a Doppler, só que não é a Star Trek, eu não preciso desta cena Star Trek, mas pronto, está aqui 100 mil pontos, também um bocado abuso, apesar destas armas serem muito caras. Mas pronto, vocês estão a ver, é isto tudo que vocês podem ganhar, estas de 100 mil, estas de 10 mil, 4 mil, 3 mil, 2 mil, 1000 e 500. Para 500 vocês precisam de convidar 10 pessoas, que não é muito complicado, pessoal, vocês de certeza têm 10 amigos na Steam. Só de convidar, vocês ficam logo habilitados a ganhar, por exemplo, esta Cooper, esta CZ, esta Deagle, ou esta Handgun Star Trek. Que, parecendo que não, é alguma coisa, pessoal. Por exemplo, 1000 pontos, que é o dobro das pessoas, são 20 pessoas. Vocês já conseguem ganhar uma Boom, parece que não, para quem não tem nada, já é bastante bom, é bom, é mesmo bom. Pronto, agora, quando é que vocês podem levantar as armas? Vocês podem me perguntar, eu não me sei responder, pessoal. O site diz que... Diz que estão a fazer refill, como vocês restock, aliás. Refilling, é refill mesmo, ultimamente. Diz aqui, literally thank you for your amazing support and patience. More than
500 skins were claimed in less than 3 days. Eles estão a dizer que ficaram sem estoque porque mais de 500 skins foram claimadas nos últimos 3 dias. É normal, não é? Pronto. E basicamente, vocês podem chegar aqui, convidem os vossos amigos e nem que só consigam o mínimo já ganham alguma arma à borda. Acho que é basicamente isso, pessoal. Isto aqui já não é um jogo de probabilidades, não tem nada a ver com o CSGO Reactor, mas o CSGO Reactor agora é mesmo daqui, somos parceiros de lá. Eu sei que hoje o CSGO Reactor está offline, não me perguntem o que é que se passa, que eu não faço ideia, eu não sou o admin aqui, eu simplesmente sou partner e ajudo a regular o chat. Só isso, mais nada, pessoal. Mas pronto, é basicamente isso, pessoal. Eu queria agradecer a todos vocês, queria vos pedir também vocês se podiam deixar aí o vosso grande like para partilhar isto. Isto é como ganhar skins à borla no CS. Não é como ganhar dinheiro, vocês não podem ficar ricos, provavelmente, com isto. Não acredito, pelo menos eu não acredito que seja assim tão fácil. Mas podem ganhar uma skin Zito ou outra skin assim do nada. Não podem levantá-la hoje, não sei quando é que vão poder, mas vão poder, porque muitos de vocês, muitos não, mas alguns de vocês já disseram que já ganharam alguma coisa neste site, daí eu ter feito o vídeo e daí eu achar que é de confiança, porque é como eu vos digo, eu só entrei no site ontem. E não tenho total certeza aqui. Your friends will get coins when your friends plays the first game. Portanto, por isso é que eu estou a dizer. E diz a não fazerem fakes, nem cheaters e essas coisas. Pronto. É basicamente isso, pessoal. Deixem o vosso grande like. Favoritem com os vossos amigos. Partilhem também, que é sempre muito importante. Daqui foi o Ultimate. Espero sinceramente que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. E deixem o like, meu favorito.